Comerciantes de Três Corações que queriam, né, que querem continuar, eles querem continuar com os estabelecimentos abertos, vão ter que assinar um termo de ajustamento de conduta. O Guto Moreira, ele tem as informações ao vivo. Ô Guto, então os empresários, eles falaram, não vamos fechar, vão ter que assinar esse termo agora. Conta essa história pra gente, isso em Três Corações. Guto, ao vivo, prioridade pra você, trazendo as informações aqui no Alterosa Alerta desta terça-feira. Ao vivo, vai Guto! Ademir, esse termo, ele começou a valer ontem para tentar frear o avanço do novo coronavírus. Três Corações registrou mais um óbito por conta da doença. Segundo a prefeitura, a vítima é um homem de 52 anos, com comorbidades e que estava internado da UTI do Hospital São Sebastião. Ademir, já são 35 mortes registradas em Três Corações e 1.261 casos positivos. Na última semana, na semana passada, Ademir, a UTI chegou a 100% de leitos ocupados por conta da Covid-19. E também a administração publicou um decreto para restringir o funcionamento do comércio na cidade. Bares e restaurantes só poderão atender no sistema delivery. Outro sistema não vai poder. Ah, e eventos que geram aglomeração também estão suspensos por 10 dias. E sabe quem não gostou nada disso, Ademir? Foram os comerciantes. Eles protestaram em frente à prefeitura, com cartazes, com placas. Então, eles conseguiram uma reunião com autoridades do executivo e a prefeitura disse o seguinte para eles: se vocês querem manter o comércio aberto, vocês vão ter que assinar um termo de ajustamento de conduta, ATAC, que você já disse. O documento, ele se encontra disponível no site da prefeitura, e quem desrespeitar as normas, Ademir, vai ter que pagar uma multa no valor de R$ 5.000 e também vai ter o comércio interditado. Nada legal, né, Ademir? Realmente, esse momento é complicado.